Olá pessoal, tudo bem? Vamos falar aqui ó, dessa planta maravilhosa que ela pode ser usada para substituir a carne em suas alimentações. Atenção, veganos e vegetarianos e aqueles que não querem consumir carne. Fantástica a carne, olha só para vocês verem. Ó. Ela é consumida a folha dela, ó, tá? Olha, a folha dela aqui, ó, ó, para vocês verem. Uma delícia, por sinal, tem um sabor fabuloso, dá para ser usada em salada. Em chá, fazer pó dela e jogar nas comidas, né? E em sopas, fantástica. Essa é a folhinha dela, maravilhosa, né? Mas não conheço a utilização dela. E ela, como trepadeira, ela pode ser utilizada ou em cerca viva, tá? Aproveite, use ela e conheça sobre esse assunto. Maravilhosa planta. Fantástica e que recomendo que use, tá bom? Um abraço a todos, tchau.